E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro, e tô querendo mais um vídeo pra você. Mais um vídeo pra vocês aí. Esse jogo, vou tratar dizendo pra vocês, não é um jogo recente, mas a DLC saiu recentemente, então resolvi trazer o jogo com essa DLC. Tá? Então é o jogo completo. Não é a primeira vez que eu jogo esse jogo, já zerei a versão normal, sem a DLC, mas eu quero ver agora com essa DLC o que que tem. É um jogo... Vou falar pra vocês, não é fácil, tá? É bem difícil, bem desafiador, mas muito bacana. Vamos lá? Ok, vamos lá, galerinha. Ele é um estilo animado, né, galerinha? Aquele estilo mais desenhos da Disney, assim dizer, né? Mas a história é bem de boa, a história bem da hora. As moedas, lembrando aí, galera, quem quiser ler, para o vídeo e ler com calma para não consumir o tempo no vídeo, tá, galerinha? Vamos lá. Tem
Vamos lá, galerinha. Beleza, moedas. Bom, como que o jogo tá com a DLC, é o jogo completo, né, galera? Então, a gente tá desde o início, tá? Beleza, vamos pegar... É, bomba de fumaça, tem bacamarte. Esses tiros aqui é muito bom, mas tem que ter 4 moedas. Coração de seguidor. Beleza. Nosso menu de equipamentos. Chumbinhos. Tudo para equipar, galerinha. O super tiro B, relíquia. E aqui nós temos as listras, né? Contatos de almas aí. Vamos lá, o primeiro chefe. Os devedores são chefes, tá, galerinha? Então a gente vai só ir contra chefe. Eu juro que eu nem vi aquela gota. Tanto tempo que eu joguei esse jogo. Como disse, galerinha, é um jogo extremamente difícil, tá? Não vão achando que o jogo é fácil, não. Eu tô jogando na manete, galerinha, então... Tem que reacostumar a jogar, porque tem um bom tempo que eu joguei ele. Ele é considerado um dos Souls-likes também, porque o nível de dificuldade desse jogo é muito grande. Mas é bem gostoso jogar ele, tá, galera? Beleza. Ok, contrato de alma obtido, máfia da raiz. Beleza, vamos pro próximo. Aqui para liberar o caminho.
Pra vocês verem aí, a gente... A gente não vê o sangue deles. A gente percebe que eles vão ficar com outras cores aí e vão ficar mais difícil. Só vacilei aqui. Fica até difícil para falar, galerinha, porque tem que concentrar aqui, porque senão a gente morre. Vamos lá de novo. Os tiros são semiautomáticos, tá, galera? Então você não tem que ficar apertando os tiros toda hora. O negócio mesmo é só desviar mesmo. Filho da mãe. Difícil, galerinha. Difícil. Bem difícil. É, depois que a gente zera ele, galerinha, libera um outro nível de dificuldade, maior ainda. Então, é um jogo que vai gastar muitas horas, tá? A gente tem as cartas ali, ó. As cartas são especiais, tá? A gente vai juntando à medida que a gente vai... À medida que a gente vai atirando, a gente vai juntando elas, tá? Nossa, errei. O difícil aqui, galerinha, é decorar a sequência, tá? Porque ele sempre alterna, tá? Então nunca a mesma sequência. Sim.
Filha da mãe. Na beiradinha. Tá bem, bem difícil. Vamos pro outro lado aqui. Aí a gente tem que ficar um pouco mais forte pra gente poder ir de novo. É, a gente não fica só com esse tiro, tá, galerinha? A gente tem outros tiros também, mas a gente tem que ter moedas pra poder comprar. Então, morrer nesse jogo... Que daí agora? Eu vou ter que trocar os comandos aqui que tá muito diferente. Tá muito diferente os comandos. Vamos de novo. A gente só tem 4 vidas, tá, galera? Por enquanto. Mas a gente vai ter um limite... um limite considerável de vida. Eles modificaram um bocado de coisa aqui também, porque não tinha tanto inimigo assim. Tá com bem mais inimigo do que antes. Muito inimigo mesmo. É um jogo que eu falo pra vocês,
Ele parece infantil pela sua arte gráfica, mas eu não recomendo para crianças não, porque a história em si já fala tudo, né? Mas aí é o critério de vocês. Nisso. Vou acabar deixando você pra trás, porque... Isso. A gente pode voltar para trás também, mas por enquanto eu tô sem pulo alto. É, bichinho, você não quer deixar eu acertar, né? Liberar uma ponte. Agora vamos pegar. Beleza, vamos comprar mais alguma coisa. Temos esse tiro aqui. Tá, eu vou colocar esse aqui. E aqui já apareceu outro. A gente tem esse caminho. Tem esse aqui. E tem o da ponte ali. A gente podia contornar, né? Mas... Vamos... O Barbs. Vamos aqui agora. É, galera, tem que se segurar muito, porque a vontade de xingar é grande, viu? Olha aí, já mudou a sequência do pulo. Isso.
Ah, já passei essa. Galerinha, não esqueçam aí de... Oh, mudou a sequência de novo, velho. Ah, desse jeito isso aqui tá quebrando, hein. Olha lá, mudando a sequência toda hora, hein. É, como eu tava dizendo, galera, não esqueçam de dar um tapa no like. Isso ajuda muito o canal, tá? É, e como sempre, a intenção do canal é sempre trazer jogos diferentes. Ou... Carniça. E alguns jogos que vale a pena jogar também, né? Nó, cara. Isso. Isso, agora você dá um pulo mais alto. Isso aí. Ah. Ah, tem vida não. Tá doido. Ah, agora você... Isso aí. Isso. Ah, carniça. Isso, carniça. Ah, vai a merda, velho. Já tinha pulado aqui, não precisava você voltar, não. Ah, não tem vida, não. Vamos tentar pro segundo tiro. Isso, faz isso. Isso aí. Na roubadeira você ganha. Ah, cara, esse bicho é muito chato.
Eles mudaram a sequência desses monstros porque o jogo sem as deles, sem antes a DLC, esses monstros faziam uma sequência que era fácil de decorar. Agora tá bem mais difícil mesmo. Pra quem jogou a versão de pré-lançamento, sabe muito bem do que eu tô falando. Isso, vamos dando sequência dos pulos também. Nossa, velho, esse... Dá uma respirada, porque senão fica difícil, né? Não haja estupim, viu? Tá bom? Aqui nos outros ali. Aqui não dá pra passar. Beleza, vamos lá. Tá certo. Isso aqui é da DLC, tá, galerinha? Tem que ter um muito específico também. Vamos na dica. Here comes a spooky bunch. You're up. You failed. Here comes a spooky bunch. Já tô tomando hit kill. You're up. Aí não dá, né, melhor. É, não dá. Tomando hit kill não dá. Vamos voltar. E essa ali eu não entendi. Sinceramente, eu não saquei. Um boss aqui, tem esses boss novos pra lá. É, o jogo te força você a passar dos boss, tá? Pra poder criar passagens. Se não passar dos boss, não cria passagem. Então, tem que passar dos chefes, querendo ou não. E tem um detalhe, se a gente quiser repetir mesmo o chefe, não tem problema não, tá, galerinha? A gente pode vir e repetir novamente.
que eu já tinha falado pra você, já. Tá, e tem esse aqui, pra nós ir. Esse aqui tá achando mais fácil enfrentar ele do que aquele outro. Mas enfim. Vamos lá. Difícil demais, galerinha. Difícil demais. Ah, isso aí que quebra a gente. Isso, vai aumentar no pulo. Isso. Ah, qual é, mano? Já tá tirando. Isso. Vacaia mesmo. Isso. Dá um pulo de 3, 4, 5 metros. Isso. Se vocês não perceberam, ele aumentou a velocidade para pular. Cansa, viu? Cansa. Cansa, estressa os nervos. Estressa muitos nervos. É. Tem opção. Vamos tentar. Tentar essa carnice aqui. Tô indignado que eu não consegui passar dessa carnice. Não mais sorte nele. Isso, muda a sequência.
eu recomendo, galerinha, quem tiver mais domínio no teclado, jogar no teclado, porque o tempo de resposta vai ser bem maior. Mas se jogar na manete também vai ser do mesmo jeito, mas tem que configurar para que os comandos não... Os comandos aqui não são muito, muito precisos não, tá? Esse carniça, gente. Isso. Agora aqui que vai ser a carniça de pular nesse negócio aqui. Ó, aqui já aumentou a velocidade, ó. Esse ainda tomei dano, tá certo. É o caniça. Isso. Ferrou. Cansativo. Bom, enfim, galerinha, eu acho que é isso aí. É um jogo que realmente é difícil pra caramba. É, ele só tem cara de inocentezinho, né? Mas é muito desafiador. Vai frustrar muitos de vocês. E então tem que ter paciência, galerinha. E para aqueles que não tem, vão xingar muito, mas muito, muito, muito mesmo, tá?
Isso. Foda. Preciso do segundo pulo. É. Tem que ter o segundo pulo. Se não tiver o segundo pulo... Tá certo. Enfim, galerinha, é isso aí. É, espero que vocês tenham gostado ou não. É, eu fui aqui com alguns aqui, mas tem muito mais chefes, tá? E com essa DLC acrescenta mais. Então é um jogo extremamente difícil, muito frustrante, mas se tiver os companheiros para jogar vai ser um pouco mais fácil, né? Mas é isso aí, galerinha. Cantor é o Rei do Cri, saindo aqui. Falou, até mais. Sayonara. A brawl is surely brewing. You're up!